Estamos próximos ao pouso. Thank you.
senhores passageiros, bem-vindos a Ribeirão Preto. Pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento e mantenham os cintos de segurança afivelados até que o sinal luminoso se apague. Mantenham seus equipamentos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Lembre-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores, pois sua bagagem pode ter se deslocado durante o voo. Ao sair, confira se estão levando todos os seus pertences. Para nós foi um prazer compartilhar essa viagem com todos vocês. Obrigada por voar Latam. Esperamos que você tenha uma excelente tarde.